Binha, independente de resultado, chapa 1 e 2, haverá vencidos ou vencedores? Não, no meu haver não haverá vencido e vencedores. Haverá guerreiros que estão aqui lutando pelo bem da comunidade. Uma vez que a gente abre um edital e convida todos os moradores para fazer parte da eleição. Mas só saem duas ou três chapas candidato. É o sinal de que só tem dois guerreiros hoje correndo atrás de se querer ser candidato da Urbis 3. Porque não vai ter vencido nessa história, nessa caminhada. Vai ter um processo eleitoral que nós temos que fazer, como manda o edital, para daqui para frente trazer só melhorias para a comunidade. Quem vencer tem que correr atrás de melhorias e quem não obtiver a vitória tem que correr atrás de melhorias também, um ajudando o outro, que é o mais importante. Barrão, independente de resultado, chapa 1 e 2, haverá vencidos ou vencedores? Mascarenha, aqui neste processo que nós estamos fazendo, não existe nem vencido nem vencedores. Existem pessoas que estão lutando pelo bem da comunidade. Nós estamos aqui buscando o melhor para a comunidade. Tanto eu como Binha somos duas pessoas que a gente está preocupado com a comunidade. Então, por que hoje não saem outras pessoas? Porque sabe que é difícil, ninguém quer ter uma responsabilidade tamanha tão grande. Sabe? E ainda mais quando alguém, o pessoal sabe que é uma responsabilidade sem ser assalariado, sem ter fundos lucrativos. Então aqui não existe nem vencido e nem vencedores. Existe guerreiros tentando buscar o melhor para a nossa comunidade, ok? Binha, dos 601 votos apurados, você obteve 220. Infelizmente, não logrou êxito em sua postulação. Suas considerações a respeito dessa eleição aqui hoje? Minhas considerações, eu gostaria de agradecer a todos que me deram esse voto de confiança e agradecer em especial a todos os moradores da Urbis 3, ao meu grupo, a Teodoro, a Vinícius, a Dona Glória, agradecer ao amigo Regi, que mora na Urbis 2, mas infelizmente veio a nos ajudar, nos dar esse apoio. E é isso aí, é uma política, nós estamos aqui, tem que ganhar um, a realidade é essa, mas eu estou pronto para ajudar a comunidade. De fora da comunidade é que eu não vou ficar. Agora, vou ser o fiscal, ajudar na hora que preciso, na hora que tiver errado, cobrar e fiscalizar todo momento. Então você terá uma postura de oposição ou não? Não, a oposição não existe para mim de uma comunidade, eu acho que não deve existir. Pelo contrário do que fizeram aqui, como você viu, existe a oposição, existe guerras. Tem pessoas que querem fazer até guerras, parecendo que a associação é um patrimônio dele. Então, a associação é de todos, a gente está aqui para lutar pela comunidade, pelo bem da comunidade, pela segurança do nosso bairro. E o povo decidiu, escolheu votar mais uma vez em Barrão, uma vez que há 3 anos atrás, como eu já falei, peguei a associação com a documentação toda atrasada. E agora é só passar para ele, o doce todo mastigado, o bolo está todo pronto, a associação toda em dias. E espero que ele não venha fazer o que fez na gestão passada, atrapalhar toda a documentação da associação e deixar aí o povo todo abandonado. Espero que ele faça um trabalho, eu estou aqui para ajudar no que for preciso. Finalizando a sua mensagem às pessoas que votaram em você, para que o bairro continue se desenvolvendo. Meus amigos e amigas, vocês da Juerana, da Urbis 3, vocês que tiraram o seu tempo de lazer para vir aqui me prestigiar, principalmente essas 220 pessoas, eu agradeço muito de coração, que Deus abençoe a todos vocês e dizer para vocês que Binha vai ser o mesmo guerreiro de sempre para lutar pelo bem da Urbis 3 e da Juerana. Vou estar presente sempre com vocês, no que for preciso, quem me procurar vai saber que eu estou de mão aberta para poder ajudar. Muito obrigado e agradeço de coração a todos vocês. Eu forrosiei.